Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje nós vamos falar com Heloísa Pires, filha de Herculano Pires, e o assunto, ela principalmente melhor que ninguém vai desenvolvê-lo. Foi lançado agora um livro, O Evangelho de Jesus em Espírito e Verdade. Por muito tempo, o jornalista e filósofo José Herculano Pires manteve um programa de rádio que se chamava No Limiar do Amanhã, onde respondia aos ouvintes dúvidas sobre o Evangelho de Jesus. Vale a pena lembrarmos esses raciocínios claros e também cheios de amor e compreendermos melhor essa lição. Compreender essa lição sobre o Evangelho. É raciocinar. E raciocinar, dentro dos conceitos de Herculano Pires, é importante. Heloísa, que bom você falar sobre os livros de seu pai. E este que está saindo agora. Melhor que você, ninguém, não é? Imagina, Nina, eu acho até que você falaria muito melhor. Ah. Porque quem chamou a atenção para este livro foi você, e eu agradeço infinitamente. Ah, Heloísa, o que explicou Herculano sobre a universalidade da mensagem de Jesus? Jesus veio exatamente para... Dilatar a compreensão de que somos todos irmãos, de que as regras morais são a mesma para todos que é preciso amar ao próximo. No tempo e no espaço ele enviou mestres brilhantes, Buda, mas todos Sócrates, Platão, mas todos de certa forma permaneceram meio fechados para o seu povo, para a sua região. Jesus veio para abrir, derrubar as fronteiras. E a universalidade é exatamente para quem esse conselho magnífico, amar a Deus e ao próximo, fazer ao próximo só o que você deseja que te faça, não vale. O caráter universal da verdade, senão não seria verdade. Como explicar as diversas interpretações sobre a genealogia de Jesus? Sempre o homem coloca em tudo, não a vontade de aprender. Mas muitas vezes a vontade, o que eu posso ganhar com isso? Como eu vou falar isso que me aproveite de algum modo? E de outras vezes tentando encaixar em profecias, em verdades apresentadas sobre forma alegórica. No caso de Jesus, tentamos encaixar a história de Jesus nas profecias judaicas. Ele seria o Messias, teria sido filho, vindo de Abraão, filho de Davi. Então, uma genealogia toda cheia de detalhes. Mas existe uma outra genealogia, Adão e Eva. Nesse caso, se Jesus vem de Abraão, e Adão e Eva? Adão e Eva ficaram de lado. Pois, pois é. <laughs> é raciocinar, é pensar, não é. é Porque uma alegoria linda também não é, é verdadeira. Quer dizer, não era só um homem e claro. uma mulher. Mas foi uma. Nós. Queríamos encaixar Jesus nas profecias. Mas ele se encaixou pelo conteúdo, não é por detalhes, né, Nena? Agora é perigoso, porque veja, quem é o que é o Espírito Santo? Quem é Ai, isso e é o que lindo. é? Este que é o problema, né? Porque o Espírito Santo virou uma coisa. É. Como explicá-lo? Quem é? é. O pai diz em revisão do cristianismo, pegava a tria de egípcia e colocava, encaixamos, não posso falar eles, estávamos lá, encaixamos, o pai, o filho e o Espírito Santo. Mas que Espírito Santo é esse? Quem é? Está explicado no livro dos Espíritos, modelo de homem ideal, Jesus. Espírito puro, Espírito amoroso, largou as alturas para vir nos auxiliar. Ele não precisava reencarnar. E o pai, lembra, eu fiquei tão feliz porque crescemos embalados por André Luiz, Emmanuel. E o pai diz, Espírito Santo é Emmanuel. Existem alguns jovens tolos que querem aparecer criticando Chico, Emmanuel, todo mundo. Quem são eles? Esses espíritos estão acima da nossa crítica porque provaram através dos Anos a grandeza espiritual, a conexão com a espiritualidade superior, estão integrados na espiritualidade superior. Chico, ou médium, era um Espírito Santo. E Emmanuel é um Espírito Santo que veio com paciência nos ensinar que nos convém amar o próximo. Francisco de Assis, Francisco Antônio de Bar, de e a irmã Dulce, irmã Dulce, tantos Espíritos Santos. santos por que tentar colocá-los acima da humanidade? Tem que colocá-los de uma forma que sintamos a necessidade de segui-los e podemos. Vai demorar, mas podemos. Agora, como analisar o papel de Paulo na divulgação do cristianismo? Meu Deus, eu amo o Paulo. Aprendi. Amamos. Amamos, né, Nena? Pela coragem, pela força. Paulo o torturador. Paulo homem inflexível, mas encontra com Jesus e numa mudança incrível. Ao contrário da maioria de nós que ouvimos os ensinamentos há mais de dois mil anos, e eu, pelo menos, não consigo me integrar na grandeza de Jesus de Nazaré, Paulo conseguiu largou a própria vida, largou o rabinato, largou as glórias e partiu pelo mundo numa época de dificuldade de transporte. Caminhava, dormia em floresta, arriscava a vida. E ele diz em certo trecho: Estou ferido, cheio de cicatrizes por pregar o Evangelho. Mas ai de mim se não pregasse o Evangelho. É, Paulo é lindo. Paulo é maravilhoso. Jesus, afinal, foi o Criador da Terra, porque ele é o Espírito mais Santo que reencarnou é, no planeta nossa. não é? Espírito impecável. E parece loucura, Herculano se vale de um conceito apresentado por Platão, demiurgo. Existe Deus, existe o demiurgo, que é o um ministro de Deus, que serve a Deus. Eu, aí esclarece: Deus deu a matéria-prima e Jesus criou a terra e se responsabilizou por nosso crescimento espiritual. Isso explica a redenção da humanidade através de Jesus? Perfeito. A redenção é a educação. O sinônimo de redenção é compreensão, qual a finalidade da vida. Estão muitos aí perdidos, alguns até dirigentes, profissionais, acho que ah, tem que gozar essa vida na Terra, que tolice. Temos que crescer espiritualmente. E alguns até, eu digo, Heloísa, Parece que o espiritismo para eles é distração para ficar é. comunicando com os mortos. Vou na casa espírita, parece que é um dia por semana e que eles têm como numa internet. A comunicação com o alto. Não entenderam o que é espiritismo, não é Luiza? Pois é, que é trabalho, é educação nossa, é educação do próximo. É ação, né, Nena? É ação física, é ação intelectual, é ação espiritual. É mudança de atitude. Você acha que é recomendada o estudo de ato dos apóstolos? E no capítulo 29, por exemplo, há um alerta muito importante, né? Herculano diz: o ato dos apóstolos confirma o Espiritismo e confirma também a visão que nós temos da necessidade do povo da terra, que ainda é muito criança. O ato dos apóstolos confirma o Espiritismo quando apresenta o fenômeno mediúnico, que aliás aparece em toda a Bíblia. No Novo, no Velho Testamento, nos vários livros, nas histórias que o povo conta. Mas o ato dos apóstolos apresenta também a fragilidade humana, que fica tão encantada com as curas de Pedro, que era médium de cura, que anda atrás dele achando que a sombra de Pedro vai curar. Mas não encontramos hoje ainda no meio espírita o endeusamento de médios, às vezes até mais necessitados do que nós mesmos e achando que uma palavra daquele médium encostava e realizar uma grande cura. A cura é trabalho interior, modificação de mentalidade. Lembrar, irmão, lembre-se da morte. A vida é uma passagem, a vida é um ano escolar. Temos que lembrar que viemos para nos preparar para um futuro de luzes. Vamos ao intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Cedo do Metrô. Voltamos falando com Heloísa Pires. Talvez por essa ignorância de muitos espíritas é que a própria ciência. Fica contra os médiums que ficam tentando e tentando separar a, o médico, a ciência, tomando posição que ele pode curar. Eu acho até um desrespeito, não é É verdade. É? Perde a credibilidade. Perde. Um grande número fala: eu não vou falar com esses ignorantes, estão no é, horizonte primitivo. É, é, ainda parece que isso realmente é que o espírita tem que deixar um pouco o ego de lado. Lembrar que ninguém sozinho é nada. Não é? Coloca numa ilha um indivíduo só, o que, é que ele vai fazer? E outra coisa, o desenvolvimento intelectual, se o moral não vem junto, também não vale nada. Porque veja, nós estamos falando de Herculano Pires, um espírito que deu... É, ensinamentos que até hoje nós estamos absorvendo e sei lá por quanto tempo. Ele teve uma morte repentina em cima da máquina de escrever. <laughs> Será que estes espíritos, todos do mundo espiritual, não poderiam ter evitado essa morte? Mas o que seria melhor? Uma morte repentina no auge de todas as potencialidades físicas e intelectuais? Como Ou Kardec. Ficar é, ou ficar um largo período na cama doente. Então é um, é um merecimento, né? Misericórdia, não é? Né? Misericórdia de Deus. Pois é. Foi cedo na nossa visão, mas foi na hora certa. Sem dúvida. Uma passagem bastante polêmica, bastante polêmica é a ressurreição de Lázaro. Como Herculano explica isso? E tem também a filha de Jairo, foi igual. Então Jesus soube, ele adorava Lázaro, Marta e Maria. Lázaro um, formava uma família abastada, mostrando que Jesus tinha amigos ricos, economicamente falando, amigos pobres, amigos intelectualmente ricos. Jesus amava o conteúdo, não a casca da pessoa, não a expressão ilusória. Ele foi avisado que Lázaro havia morrido. Mas ele sabia certamente que não. Ele ficou comovido, estava realizando uma tarefa, acabou de realizar, e foi falar com as irmãs. Lázaro estava num estado de catalepsia, há uma desconexão, não se sabe, naquela época havia uma desconexão entre o espírito e o corpo físico uma incapacidade do espírito se apresentar em ordem no corpo físico. Lázaro parecia morto, passou pelo ritual do enterro e estava lá, num estado de impureza, segundo os judeus. E Jesus chega e desperta, acorda Lázaro. Se Lázaro houvesse morrido, ele não poderia voltar, porque o laço que nos liga ao corpo físico estaria rompido. Parece difícil entender isso, mas é claro, nós somos espíritos, luzes. Revestidos de corpo energético e nos expressando num corpo físico. Temos que nos ligar ao corpo físico. Lázaro estava ligado, mas desconectado. E Jesus o acordou, e foi uma festa para alguns e um susto para outros, porque Lázaro era considerado um morto-vivo. Então, antigamente, quando a ciência não estava. Tão avançada, estudando, por exemplo, os neurologistas, estudando todo o problema de cérebro e tudo, podia não se conhecer esses estados catalépticos. Agora, hoje, com todo esse conhecimento, pode-se aceitar a ressurreição? A ressurreição na carne, não. O espírito estava lá, mas ligado. algumas crenças que ainda aceitam. É, é a confusão que já existia naquela época, com, na época mais adiantado espiritualmente falando, o povo hebreu. Eles também achavam que a ressurreição era na carne. Mas a carne fica lesada. A, a carne é um, um aglomerado de suposta matéria. A matéria é uma ilusão. Porque na máquina que vê a matéria hoje em dia, vemos que tem buracos de antimatéria. Então, é uma tolice nos apegarmos ao passado, à nossa crença. Temos que abrir a nossa cabeça para é. esse mundo que cresce. Veja, estudar <laughs> ressurreição e reencarnação, a luz da ciência hoje, nós estaríamos, tão de reeducando para... Todos os problemas de transplante, Isso. quando eles, durante muitas horas, estudam a dinamização do cérebro, estuda se, se está com um ataque é, cataléptico ou não. Então, hoje, é difícil, à luz da ciência, explicar esses fenômenos. É, mas você vê, tem o doutor Bryans. Que entrou em contato com uma cliente que mergulhou no passado e ele escreve uma porção de livros agora. Ele não acreditava, mas ele é honesto. Escreve sobre reencarnação. Tem Elizabeth Ross, tem tanta gente. É que a nossa civilização não quer ver. Não. É mais tem... fácil <laughs> a fé que aceita por aceitar que a fé que analisa, né? Nem querem conversar sobre o assunto. Não, é tabu. Morreu, acabou. Não é triste é. morreu, acabou? Muito Isso triste. que tem que ser evitado. Se esse morreu e acabou, nós na Terra não temos motivos por ser bons, bons. De forma alguma. Vemos tanta gente ruim prevalecendo, né? Eu acho que é isso que alguns políticos, alguns pensam. é que Alguns profissionais, alguns jovens que se perdem nas drogas. Se não, a vida não continua, e se a gente não volta, para quê? Seria uma tolice. Então, é? como dizem os jovens, vamos gozar a vida. Mas se a vida continua, se vamos caminhando para a luz, se voltamos na terra que preparamos aí, vale a pena mudar. Outro ponto que nós gostaríamos de evocar agora, o Herculano e Apocalipse de João. Ai, Tão adoro. cheio de segredos e simbologias. Como compreendê-lo? Eu acho lindo. Quer dizer, na época, até Ernesto de Herculano chamou de era apocalíptica, que vários apresentavam entre os judeus o Apocalipse. E um grande número de historiadores diz que esse apocalipse se refere à queda do Império Romano. Uhum. Mas parece que o mundo, e realmente o mundo, anda de forma cíclica: cresce e volta no mesmo lugar. Hoje estamos na mesma época semelhante à de Roma a decadência do Império Romano, a desagregação da família, a falta de respeito ao próximo, até guerras. A Coreia do Norte está lá prometendo. Então, <laughs> Trump, que precisa de muita oração, está feliz. Então, existe sempre uma um pisar no passado para se projetar no futuro. E o Apocalipse se encaixa hoje, sim, em muita coisa. Herculano diz: é de uma beleza fulgurante e assustadora, Assustador. as previsões de João um espírito bom, respeitável, com credibilidade. Ele tinha mediunidade. Ele viu um anjo. Quando ele quis, que era um espírito santo, quando ele quis adorar o anjo, o anjo proibiu, provando que realmente era bom. Mas João apresentou aquilo que ele viu sem análise. Agora nós devemos analisar. É uma época de transição, é uma época difícil. Mas Deus está no leme, nós somos seus filhos, bem preparados se desejarmos. É, outro ponto interessante que Herculano fala é sobre o enterro de Jesus. <laughs> Vocês estão observando? São pontos <risos> nevrágicos. <risos> <risos> Como ele explica essa passagem naquela época? Eu acho interessante que Herculano medita profundamente sobre cada ponto, isso? É, são pontos. Eu nunca havia meditado sobre o enterro de Jesus. É e Herculano? os médios atuais falam do futuro, hum. do que vai acontecer, da. O, é todo ponto realmente que ninguém pode analisar e discutir, porque é um ponto de interrogação. É lógico. Agora, Herculano não. Herculano analisa exatamente esses fenômenos e de uma forma linda, linda. produtiva. Ele diz: Jesus nasceu na Judeia, ele escolheu que era o povo mais adiantado da época. E viveu integrado ao seu povo, mas lutando para fazer realizar a transcendência, para que o povo hebreu se abrisse para o mundo e para a espiritualidade. Foi enterrado como judeu. José de Arimaté e Nicodemos pegaram o corpo, untaram com óleo, envolveram em panos de linho, colocaram num túmulo vazio que estava perto do local de crucificação de Jesus. E colocaram uma pedra enorme na porta. E ainda os sacerdotes judeus mandaram guardas tomarem conta. Mas Jesus não estava preso em nada. Ele ressuscitou, não no corpo físico que sumiu, ele ressuscitou no corpo de energia e luzes. E nunca se viu na terra um corpo energético mais lindo. Caminhou entre os seus discípulos. E deixou claro que ressuscitamos não no corpo físico, mas no corpo energético. Tinha chagas, sim, pelo pensamento, conservamos alguns sinais. Ele quis mostrar a Tomé que era ele mesmo. Às vezes há aquele segredo, mas o corpo desapareceu. E quantos corpos desaparecem hoje que ninguém dá notícia? É verdade Tomé. corpos, aviões. Porque Jesus tem muitos adeptos, podem ter levado o seu corpo, por que não? O ou, seu corpo pode claro, ter elevado. Ou ele pode ter, por alguma forma, desmaterializado o Peixotinho nas sessões de materialização, claro. desmaterializava ele não, partes do seu corpo, a espiritualidade. Heloísa, se Jesus foi batizado, por que não fazemos o batismo no espiritismo? Tem alguns até que que muitos ainda fazem. Né? E teve um amigo nosso muito querido, muito que ele quis até conseguir uma lei que realizasse casamento espírita no centro espírita. Mas nós temos que nos desapegar dos rituais. Jesus fez questão de primeiro se integrar. Ele estava integrado no seu povo, na raça que escolher, era apenas um momento, mas ele estava lá. Foi batizado por João Batista, como as profecias aconselhavam, e João, que era médium, disse: "Ele não, não tem o direito de batizá-lo. Ele é muito maior que eu." E virá um, que era Jesus, que batizará pelo fogo. Essa é claro, não é? O espiritismo batiza pelo fogo. O que, que é? Aprender, estudar na casa espírita e se modificar é, amor, é. Qual é o verdadeiro sentido do amai-vos uns aos outros? Jesus também disse numa única frase Não fazer aos outros o que não queremos que o outro nos faça Acabou Na dúvida, sempre eu paro e penso Eu gostaria que me fizessem isso? Não Então isso não é válido não pode fazer parte do currículo de alguém que se desespírita. Não lesar, não magoar, não ferir. Não roubar nada, inclusive ideias. Ter honestidade em todos os minutos da sua vida. E se erra, pedir desculpa. Uma palavrinha tão fácil, desculpe. É lógico, claro. Heloísa, que pena. Nós falaríamos horas. Sobre estes assuntos, assuntos até polêmicos dentro dos religiosos. É por isso que nós recomendamos o livro de Herculano, porque se ele estivesse encarnado, muitos o abordariam para falar sobre ele. Esquecem muitas vezes que ele já falou sobre estes assuntos. Vamos estudá-los, estudando o livro, O Evangelho de Jesus em Espírito e Verdade. Até o próximo programa, se Deus quiser.